Pessoas! Como é que vocês estão? Tudo bom com vocês? Pessoas, eu tô aqui hoje pra trazer o vídeo de mais mods, tem muito mais coisa louca. E aí, eu trouxe já um vídeo, né, com os mods compilados. E pessoas, lembrando, os canais vão estar na descrição, que, né, o pessoal faz esses compilados e eles trazem outros compilados também. Vocês podem acompanhar essa galera. Pessoas, acontece o seguinte, eu trouxe o negócio do... Acho que tinha o Kakyoin, do Jojo. E tem outros também de Jojo, tem muita outra coisa. Nossa, é uma infinidade de mods. Antes de nós irmos, eu trouxe aquilo lá, eu achei que ia pro vídeo. Mas o editor não colocou. Então eu vou trazer aqui, nesse vídeo, né, o que ficou da thumb do outro aqui. E o da thumb de hoje também tá. Tá bom, pessoas? Muito obrigado já por estar assistindo. Já deixa o gostei, se inscreve no canal e ativa o sino. Pra vocês não perderem mais nada que tá acontecendo aqui. São dois vídeos novos todos os dias. Vocês não vão se arrepender. Muito obrigado, pessoas, já por estarem assistindo. E vamos lá ver, né, essa trocação de mod muito da insana. Vambora. Bom, pessoas, vamos começar já com o nosso cabecinha de bomba, né? Que tem o overhead, mas cada vez vai mudar o mod, né? 3, 2, 1, foi. 3, 2, 1, tá. E o objetivo é tentar descobrir os mods. Ah, talvez apareça um específico. Que eu vou falar ao decorrer do vídeo. Foi uma gafe minha do vídeo lá, mas tudo bem. Por enquanto tá tranquilo. Meu Deus, o Minus. O Minus Ballistic. Ele é cursed. Porque ele tem virilha. Meu Deus, é outro. Para de fazer o white com virilha, por favor. Meu Deus, o do Gumball. Muito bom. O Gumball eu aceito. Meu Deus, ah. Esse aí é o tal do Trollg. Trollg, o Trollg. Agora eu sei o que é. Obviamente uma bomba, né? Podia ser o Bomberman, né? Ah, esse bot é muito bonitinho, eu amo ele. Cara, um trampo do caramba pro cara fazer também. É de novo. Ah, eu vi esse no outro também, mas não sabia quem que era. Meu Deus, quem que é esse? É o irmão mais velho do boyfriend. Meu Deus. Ah, o Butt Bad. Muito bom também. Infelizmente esse mod não tá disponível. Eu queria baixar, mas não tem disponível. Só o cara lá, o Oreiudo, que fez que traz esse Mimi Maker. Ah, aí não dá, velho. Eu quero jogar o Butt Bad aqui. É mó da hora, velho. Meu Deus, esse kiff esticado. Parece que pegaram o boyfriend e esticaram ele assim. É isso. Nossa, cursed. Ah, o mini bombinha! O mini bombinha é da hora. Que isso? É o... Ah, é o Ballistic. Com esse... Hard bicho que... Ai, não. Esse roleplay de demência que eu vejo que a galera faz aí, pelo amor de Deus, viu? É o... Everywhere at the end of funking. Nossa, show de horror, simplesmente. Como é que o pessoal gosta, cara? O conceito é horrível, velho. Meu Jesus Cristo, socorro. Vou para o próximo, pessoas. Agora sim, vou trazer. Que é, na verdade, o vídeo é o da Milf, mas toda vez vai trocar uma skin diferente. Vamos lá, 3, 2, 1, foi. 3, 2, 1, tá. Agora vai, fica. Agora tá certinho. Música maravilhosa. Meu Deus! É o Pyro! Ai, meu Deus, nossa, a girlfriend suprema ali, meu Deus do céu. Jesus Cristo. Agora, seu Jojo, olha o Kakyoin aí. Eu acho que é da parte 5. Os outros dois. É que eu não vi a parte 5 ainda. Desculpa. Eu tenho que ver. Eu sou o Jojeiro que acompanha pelo anime. Meu Deus, esse boyfriend realista. Esse da ex-girlfriend eu trouxe já. Meu Jesus Cristo. Ah, esse é o Minus. É bonitinho, ela tá voando ali no fundo. Enquanto os dois estão suave, né, em cima do carro. Beleza. Meu Deus, é do Resident Evil 8, a Lady Dimitrescu lá. E o outro é o Korok Kenshi. Meu Deus, a mulher que tem 3 metros de altura. Jesus Cristo. Ah! Aí é o swap. Tipo, a mãe do boyfriend é do bem, né? E aí é o boyfriend... Boyfriend ali no negócio. Troca, né? Tudo. Swap e tal, isso aqui. Meu Deus, qual é o nome disso? É Luna, é o nome dela. Lona. Uma coisa assim, meu Deus. Furro. Eu esqueci o nome. Manda nos comentários o nome do desenho. Não lembro agora da animação dela. Meu Jesus Cristo. Eu não sei por que eu ia chutar Hazbin Hotel, mas não é do Hazbin Hotel. Eu acho que é do Hazbin Hotel. Eu não lembro agora. Enfim.
Ah, isso é Danganronpa. Aí lá vem a galera do Danganronpa. Cor hidrata Danganronpa de volta! Pessoal, sem vergonha. Ah, é! Nossa, girlfriend é número 18 e esqueci o nome dessa aí! Já vi várias vezes! Ai! Ai, que raiva! O nome não vem! Aí é o Hollow Knight e o Kirby. Por quê? Porque é a Hornet ali. Simplesmente exploda-se. É isso. Vamos lá, povo. Sem mais enrolações, vamos lá. Agora é o pai, só que toda vez vai trocar, né, a skin do boyfriend. É o Dead Battle. Meu Deus. Só loucura. Mano, tem tanto mod esse jogo. É impressionante. Sai tipo uns 3, 4 por dia hoje. Ah, o Ritz e a Carol. E tá o boyfriend ali trocando. Meu Deus, o Nostalgia Critic. E a menina do Omori. Se o nome dela. Acaba tanta coisa que eu... Ah, o... Esse bodzinho bonitinho aí. É o de macia. O cara que fez, pelo amor de Deus. O cara é um gênio, velho. Ai, meu Deus do céu. Mano, é um trabalho muito insano. Ah, eu já joguei esse aí. Tem até a musiquinha. Amogus. Sus. Esse aí é o mod Sus. Mod Sus. Ah, é a NA e a... trocaram o gênero da girlfriend e a mãe dos meninos de sorpelo. Aí o Bakamitai eu já trouxe também, né? O Yakuza. Muito bom. Meu Deus, tem os cabeças de chicrinha! E tem a girlfriend furry ali atrás. Ai, meu Deus do céu. O pessoal fala, não, Core, é outra coisa. Eu tô zoando. Meu Deus, o Homer! E o Geno... É Geno? Ou é Mono? Não, o nome dele é Mono. E o Cartman agora e o Corrupted. Nossa, é muito mod, gente. Meu Deus do céu. É muito mod, é muita referência. Socorro, pelo amor de Jesus Cristo. Vamos lá, povo. Agora é o Pico. Mas toda vez eu mudar uma skin diferente também. Bagulho louco, simplesmente. Yeah, yeah, go Pico, yeah. Go Pico, yeah, yeah, go Pico, yeah. Ah, é o Darnell e a Nenê. Ali não, é do Pico School. Que isso? É, trocou o gênero, né? Ah, é, o Mono e a Six. Agora eu não sei o que é esse cabecinha de telinha aí. Aí é Jojo de novo. Da parte 5. Eu tenho que ver a parte 5, não vi a parte 5 ainda. Esse é Danganronpa. Esse é Danganronpa também. É só no seu nome de personagem, não vou lembrar agora. Meu Deus do céu, Pico Hollow Knight. Meu Deus. Que isso? É o nome dele, daquele youtuber? Não vou lembrar agora. Meu Deus, o Sans, a Kara e o Naruto. O que está acontecendo? Ai, que ali é do... Ai, não é a turma do bairro, seu nome do desenho. Ai, meu Deus. Ai, de novo, não lembro o nome do desenho. Eu sei que ali é do Animal Crossing. A Isabelle. Meu Deus, o Tankman e o Ritz. O Ritz não, é o Mr. Bombastic, que é o Helltaker. Verdade, né? Helltaker é outro jogo de música, né? Que saiu ano passado e sumiu, né? Simplesmente a galera tá pirando no Helltaker e o nome do Helltaker desapareceu. Vamos lá, povo. Agora é do Lemon Demon. É o Monster, mas toda vez o Lemon Demon vai trocar de skin. Meu Deus. Ai, esse Lemon Demon, eu nunca tenho que se mexer aqui. Meu Deus, ele mudou de cor. Ah, é do Upside, eu acho, esse mod. Do B-Side, o B3. Eu não lembro tanto mod, pelo amor de Deus. Que isso, o Azriel. Ele não tem cara. É o homem sem rosto. Cursed. Cursed, simplesmente. Totalmente cursed. Eu vi esse gato da outra vez. Eu não lembro qual que é. Eu não lembro se a galera comentou também. Cartoon Cat. Meu Deus, o que é isso? Que é isso, tio? Que é isso, gente? É do NA esse cara aí? Não tenho ideia do que seja também.
Aí é do Minus também, porque pega o negócio certinho de baixo. E a Girlfriend ali nova também, é do Minus também. Maravilhoso. But Bad, tudo bom. Aí o Country Humans aí, ó. A galera pira. Caramba, o cara fez a massinha até desse também, véi. Eles não têm braço. Beleza. Que isso? Aí é do Paper Mario. Tá tudo bem. A gente reconhece alguns, pelo menos. Ai, meu Deus do céu. Socorro. Meu Deus. Speaker Trap bravo. Meu Deus, botaram até o Pyro. Tá assim, meu Deus. Meu Deus, o Gaster. Tá precisando mesmo. Meu Deus, o Gaster bugou ali. Corrupted Lemon Demon. Beleza. Oh! Oh, um coelho sem vergonha na cara. Muito bom. Gostei que ele vai crescer. Tá, é, ele voltou ao normal. Ah, ele tá fazendo assim, ó. Olha lá, ele tá fazendo assim, ó. Muito bom. Maravilhoso. Bom, pessoal, vamos para o último. Mas antes nós irmos para o último, já deixa o gostei, se inscreve no canal, ativa o sino. Se não perder mais nada, tá acontecendo aqui. São dois vídeos novos todos os dias. Vocês não vão se arrepender. Vamos lá, povo. Vamos lá. Agora é, de novo, a música da MILF. Né, pra tentar compensar as coisas de Jojo. Vamos dar uma olhada nisso aqui então. 3, 2, 1, foi. Que é os mods. Que tem uma coleção inteira, né? Que eu sei do Jojo. Tem até o Jotaro, viu? Um mod recente aí. Mas eu queria as músicas, eu quero música, eu quero um chart novo. É, esses mods pra mim são os melhores. Skin é legal, pô, tal, mas eu prefiro. Meu Deus. Só porque eu falei, fizeram um mod de Demon Slayer. Meu Deus. Ai, que bom. Ai, meu Deus. O que tá acontecendo? Que isso? Não conheço. De novo, galera, manda nos comentários o que é, porque tem uns que eu não sei. Será que o do Brawl Stars vai aparecer? Só porque eu falei, caraca! Então, esse mod do robôzinho do Brawl Stars. E a menina também é do Brawl Stars, toda do Brawl Stars, é bem legal. Os caras fizeram um mod completo com os personagens do Brawl Stars no Friday Night Funk. E eu não sabia, desculpa. Meu Deus, furros. Mod furry. Meu Jesus Cristo. Ai, meu Deus do céu. Nossa, o que que é isso? Ah, é Pokémon. Ali atrás eu conheço. Eu só não lembro qual região que é. Não sei que é Pokémon. Que é isso, Jesus Cristo. Meu Deus, eu tenho medo. A galera cria muita coisa, molecada. Pelo amor de Deus. Enfim, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado já por terem assistido. E manda aí, pessoal, se vocês quiserem. A gente atrás tem... Nossa, dá pra fazer mais uns 30 vídeos disso aqui. Cara, Friday Night Funkin'. Parece que tá eterno. O negócio tem tanto mod. Parece Undertale na época de 2016. Muito obrigado, pessoas, por tudo sempre. Já deixa você se inscrever no canal, ativa o sino. E muito obrigado por tudo sempre. Deixa aí nos comentários outras coisas que vocês gostariam de ver aqui no canal. Muito obrigado, pessoas. Eu me despeço de vocês. E até a próxima.